Duas cafés. Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. E bom pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou mostrar aos meus irmãos brincando de papel, aviãozinho de papel. Se inscreva no canal do Boy Light. Se inscreva no canal do Naruto. Vontade. Ai, mas não deixa eu botar de cair, seu idiota. Coisa. E do Tom. Olha aqui. É bobinho de papel. Sério, deu uma... Nossa, bobinho de papel nem gosta. Nada. Eu vou olhar bobinho. Agora manda a data. Você tá ligando. Peraí! Girou, velho. Ai, olha. Meu Deus. Ganhou. Tá difícil. Nossa, tá bom? Não pode enganar, Ione, tá ligado? Então pessoal, eu voltei aqui com vocês. Eu não sei se vocês estão me dando certo. Vocês estão me dando uma forma legível, né? Eu ainda não fui. Tá bom. Não foi perto! Ô, burrito! Vai, confiar. Vai. Sério, então aqui. Vai, mira direitinho em mim, tá? Legal. Soltou. Vai! Ah, tá onde?
sempre quis saber como é a capa do meu tablet e é assim. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.